Olha esse doguinho, fofo, né? Mas você não pode ter um. E ele não é um cachorro doméstico. Conheça o Dingo, o cachorro selvagem da Austrália. Eles substituíram os predadores marsupiais como os tilacinos no nicho da carnivoria de topo desde a sua extinção no início do século XX. Mas eles já estão na Austrália há pelo menos 4 mil anos. Dingos foram trazidos por povos malásios navegadores e fizeram sucesso em todo o continente. Correr super rápido, uma mordida muito forte e um pulso articulado que permite que ele suba em árvores estão entre as suas habilidades incríveis. Eles descendem de cães domesticados, mas se readaptaram para a vida selvagem e se estabeleceram como uma espécie própria. Eles não são capazes de latir e nem de digerir ração, o que dificulta sua domesticação, mas eles nem devem ser domesticados e devem ser protegidos, porque eles desempenham um papel muito importante mantendo populações de herbívoros equilibradas. Eles são tão bons nisso que podem ter tido uma parte de culpa na extinção dos antigos predadores marsupiais.